Oi, oi, gente! Eu sou a Daiane Farias e sejam bem-vindas ao meu canal. Nós vamos dar continuidade ao 17º dia do desafio da prancha. Serão 30 dias, mais da metade já foram concluídos. Se você caiu aqui de paraquedas e não começou esse desafio, corre lá na playlist. Lá eu tenho desde o primeiro dia. Hoje é domingo, 28 de fevereiro. E nós estamos fazendo esse desafio firme e forte. Juntas somos mais fortes, lembre-se disso. Então, se você está aqui comigo, finalizando o desafio, já deixa aquele hashtag tá pago. Não esquece de deixar o seu like, isso me motiva a trazer muitos conteúdos. E fora que o YouTube, ele sinaliza esse vídeo para mais gente. Então, nós vamos trazer muito mais mulheres para fazer esse desafio junto conosco. 17º dia, nós vamos de 2 minutos. Não está fácil, está desafiador, mas não desista. E se acontecer de cair no período do movimento, levanta e continua. Só não pode desistir. Então, domingou na prancha. Gente, o horário que eu consegui fazer foi agora mesmo. Agora é quase 10 horas da noite. Mas vamos lá. Respire fundo. Quem gostou da minha calça xadrez de pijaminha? Ela é bem fresquinha. É bem sensual, sexy. Sabe aquela calça que você chega e o marido fala: nossa, vou te pegar? Só que não, né? Parece. Eu sou a pessoa que gosta de ser confortável. Sexy passou longe. Então vamos lá para 2 minutos de prancha. Valendo. Força, meninas. Nós vamos permanecer nessa posição da prancha por 2 minutos. Se você não conseguir ficar com ela totalmente reta, suas costas, pode subir um pouquinho, igual a mim, ó. Eu deixei um pouco mais pra cima, porque senão força muito esse desafio. Esse movimento já é avançado da prancha, então força muito mesmo. Então é aceitável que você levante um pouquinho o bumbum para não forçar a lombar. Tá? Agora, se você aí já tá no foco, tá achando que tá fácil, dá pra baixar mais um pouco, pode abaixar. Aí você vai manter as costas totalmente reta, desde o pescoço até a pontinha dos pés. Só não pode envergar as costas, tá bom? O umbigo quase encostado no chão, aí não pode, porque senão força muito sua lombar. Aí pode machucar, dar uma hérnia. A gente tem que tomar cuidado, tá? Então, permaneça nessa posição. Tenta manter a contração abdominal. Força, mais um pouquinho, tá acabando. No período do desafio, você desabar, não conseguir manter o movimento até o fim, mesmo levantando um pouquinho o bumbum, dá uma respiradinha de uns 5 segundos, pausa o cronômetro, depois volta e conclua o desafio, tá bom? Então, se você fez 1 minuto, caiu, meu Deus, respira, para o cronômetro e volta. Missão dada é missão cumprida, hashtag tá pago. Gratidão por vocês terem assistido meu vídeo até o final, gratidão por vocês estarem participando desse desafio, desafio da prancha 30 dias junto comigo. Beijos no coração e até amanhã. Tchau, tchau.